feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in faith, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for... Oiê! Bem-vindos a mais um vídeo do canal Vitrine Maromba. Diversas musas fitness brasileiras andam ganhando destaque ao redor do mundo por conta de seus shapes fabulosos que constroem em seu progresso com levantamento de peso na academia. Dessa vez, trouxemos ela, Stephanie Roque. Nem precisamos falar do porquê que essa mulher chama tanta atenção dos amantes do fitness, né? Seu shape é simplesmente fantástico. Stephanie já foi campeã 4 vezes wellness e está listada entre as mulheres fitness mais populares do Brasil, já contando com 376 mil seguidores em seu Instagram atualmente. Essa atleta nem sempre teve esse físico torneado e curvilíneo. Antes dela ingressar na academia, ela era bem magrinha e, como podemos ver, ela atingiu diversos shapes para chegar nessa figura incrível que é hoje. É, galera, uma transformação que surpreende muitas pessoas. E por curiosidade de como ela chegou a esse resultado, seus seguidores crescem cada dia mais. Sua altura é de 1,56 e seu peso é de aproximadamente 67 a 70 quilos. Ela sabe bem como inspirar e motivar sua legião de fãs. Em seus vídeos, ela está sempre dando seu máximo, com treinos intensos, com pesos pesados, sem dar mole para o corpo. Isso faz com que ela mantenha sua boa forma sempre em dia. Stephanie pode aguentar até 100 kg no agachamento livre e 400 kg no leg press. Incrível, né, galera? Mas me digam, o que acharam da transformação dessa atleta brasileira maravilhosa, hein? Deixa aqui nos comentários. Se curtiu o vídeo, deixa o joinha. E não esquece de se inscrever no canal.